Esse é um aspecto. Outro aspecto é o seguinte, começa a ter um anseio matrimonial muito maior da parte das mulheres do que dos homens. Não foi sempre assim. O número de homens não tão aflitos para se casar ou não com tanta pressa de se casar vem crescendo. As mulheres querem muito, continuam querendo muito se casar, apesar de toda a carreira e evolução profissional que tem feito. Isso aqui cria um mundo, mais do que tudo, governado por um código masculino, ou seja, os homens têm essa facilidade erótica, essa facilidade de ter namoradas sem precisar ter o compromisso matrimonial. Então, eles ficam muito mais disponíveis só para relações um tanto superficiais e não têm grande interesse em se comprometer com as responsabilidades tradicionais do matrimônio. Eles também se tornam mais ariscos à ideia de compromisso mais sério. As mulheres continuam querendo esse compromisso mais sério, então há vários momentos, vários itens de desequilíbrio entre as aspirações masculinas e femininas neste momento. Então, realmente, tem muita gente sozinha involuntariamente. Tem muita gente sozinha voluntariamente e muita gente sozinha por falta de encaixe ou de encontro de parceria adequado.